Vai ser o quê? Pix, né? Isso. Você quer ver fazer uma vez? Quero. Precisar da internet aqui, tá? Que passa? É o CPF. Como CPF? É 128 342 967 58. De Pix não adianta, né? Ficar dentro do municipal mesmo, né? Isso. Tava até na rua da fila e através daquela pontezinha lá. Né?
pra mim? Isso. Show? Beleza. Legal, corta por aqui que ali pro lado do... da palhoça ali, tá tendo uma obra ali e vai te quebrar. Por aqui mesmo? É, fica quieto pela estrada e corta pelo palhoça. Então vou te dar uma quebrada ali, tá? Beleza. Tô direto aqui. Bom. O motorista falou. Tudo bem, Miguel? Qual é seu nome? É Jonathan. Jonathan, meu filho. Isso. O cara que chamou pra mim, a gente não sabe o nome do motorista. Ah, beleza. É bom, tirar. Pô, sabe o nome da pessoa? É. Cara, tem bala aí, se quiser pode pegar fogo. Não, pô, valeu, meu parceiro. Ah, você tá ali, a gente tá ali perto do municipal ali, a pastora dela mora ali na Cris. Aham. Uhum. Vocês conhecem ali a Cris? No Marabá aqui, ó. Não. Do barzinho aqui do lado da rodoviária, em frente à rodoviária. Eu falei assim, tá parado ali, foi o apartamento da minha tia ali. Uhum. Tava mesmo. É, vou deixar um passageiro ali agora. É, eu vi ela, eu falei, olha ali quem tá lá perto do prédio da minha tia ali. Parado ali. Essas mulheres também são meio feitas, às vezes passando num lugar assim muito perigoso, sabia? Perra mesmo, todo de dia, sabia? É, tem que tomar muito cuidado, né, mano? Tem que tomar muito cuidado, cara. E às vezes ela rebota uma roupa colante, cara. É, parece que faz de propósito mesmo. É, né? Pô. Aí depois o sujeito agarra, é, né? Falar que a mulher tem que andar do jeito que ela quer, né? Olha. É assim, claro, né? Ah, tem direito. Não é por causa disso que vai sair com mais. Provoca. Baixa aqui, segura aqui, ó. Aqui dentro, aqui, ó. Aqui é muito bom, cara. Eu nunca passei a pé aqui, não. Às vezes você acha que não tem maldade, rapaz, mas tem maldade. Olha, aqui tem a bunda, gente. Pega a barriga, no carro e não quer trovar, de bater papo nela. Dá até nervoso quem entra e fica quieto, né? Porra, tu fica até com medo. Se for homem e tal, devendo orar, se for a noite, fica até com medo. Poxa, cara, não fala um ar, cara. Não fica nem a voz do cara. É ruim, né? Que a viagem é ruim, não, é ruim, não é ruim, rende, né? É ruim. Passa aqui então pela estrada de saudade aqui? É, cai de sala até do Palhoça e vai. Nossa, o cara vai ficar tendo obra aí, o motorista não viu? Tá pro ar, pô, o trânsito tava meio parado. Uhum. Então o caçudo é sempre melhor. Ah, é? Só que mesmo ficar parado é melhor pra mim e melhor pra tu. Ah, eu não gosto não, cara. Ficar parado. Pô. Eu não consigo nem acabar uma corrida e ficar parado. Isso aí, atrás. Sai andando. Ele faz o Jardim Salvador, esse motorista lá do bairro lá. Uhum. Aí falou, pô, demorei um pouquinho que o trânsito tá horrível. Ah, vai, então eu vou pegar o Uber e falar pro motorista que tá dando o estrago também, que não falou pra ele. Estamos de outro parado que não ganha dinheiro, né? Tá bom, pô. Eu não gosto não, cara, sou meio ansioso. Não é verdade? Igual esses dias eu peguei o outro e falei pro cara, vem pra passar aqui pela Barão, quase pela estrada, que ali é bem mais reto pra você, cara. Uhum. Vai pegar trânsito. Não, vamos por aqui, né? Vai, tudo bem. Meu Deus. Aí chegamos ali perto da delegacia, no retiro ali, pegando trânsito pra frente. Eu fiquei quieto, não falei mais nada pra ele, não. Só que é ruim pra ele, cabe muito quanto esse tempo. É mais ruim pra ele, cara. Eu não tenho nada a perder, eu tô indo pra casa, já larguei do meu trabalho. Mas ele tá na correria, então cada corrida que ele perder, pra ele é prejuízo, né? Perde prazo. É, e às vezes assim, o que reajusta pra gente não compensa. Exatamente. Ficar parado.
agora eu vou falar pra você, passa por aqui que aqui tu vai pegar trânsito. Aí tu fala, não, vou passar por aqui, pela Baronda, desse ano. Aí vai pegar um trânsito do cacete, mas porra, vem com o cara me falando, pô, não quis acreditar no cara. Ah, eu também prefiro passar por aqui, cara. Aqui é mais tranquilo, rapaz, aqui é rapidinho. Muita gente não passa por aqui que fica com medo, né? É, nem falou, não, nem gosta de quebrar bola, que é estreito. É. Aí a gente aí, tá acostumado. Aí tem alguém que tem medo que não sabe dirigir, não é? Pessoa que tá acostumado, passa aqui. Passa. E é bem mais rápido, cara. Bem mais. Aqui é bem mais rápido. Agora, por exemplo, por enquanto até agora o trânsito tá bom aí. É, tá. Vai por lá, tenta que pegar sinal, tenta que pegar não, por ali é mais longe, sabia? É mais longe sim, cara, eu falo. Acho que é 2 km mais longe. 2 km? É. Ah, tudo bem. Já marquei já. E fora o trânsito também você vai pegar lá daquele lado lá, cara. Olha, veio do ideal, igual te falei, veio do ideal os caras, porra, assim. Ah, tem gente que acha que sabe tudo, né? É, então... dá ideia de boa, entendeu? Até pra editar o cara, mas o cara não quer aceitar, então não aceita, então bora. Eu não tô perdendo nada mesmo, vou pagar minha corrida, mas ele tá perdendo outra corrida. É, isso aí. Tu mora com a base? Moro lá na Sargento, Maninho. Sargento? Na BNH? Certo. Um pouquinho pra cima do BNH ali. Pô, tem um colega meu que mora ali em cima, lá em Vicente Ferreiro, oi. Qual o nome? Wader. Ele é enfermeiro. Enfermeiro. A mulher dele chama ele de Lai, o pai dela chama Arthur Luiz, que é mestre de obra. Vai lá, vai ali, sabe onde é o aquele? Agora não tem mais nada, fala ali. Ah, tá. Pra ter um poder dele. Eu acho que esse tal de seu Luiz, eu acho que eu sei quem é. Sabe quem é? Eu acho que eu sei quem é. Agora e, o resto eu não sei não. Ele só tem filha. Só tem uma mulher. Uma casou com polícia. Edilane, quando o nome das outras duas, agora não lembro o nome das outras duas. Então, ele é mestre de obra. Tem um bar do Ratão ali em cima, sabe onde é? Sei, sei. Aí tu subiu um pouquinho, do lado esquerdo ali, logo tipo uma servidãozinha, logo no começo da servidão ele mora ali, ó. Ah, tá. Ele é mestre de obra. E esse colega meu, o Wader. Lá deve conhecer. Ah, de repente de vista, né? Deixa eu ver se eu tenho a foto dele. Se eu tiver a foto dele, eu vou te mostrar. Deve conhecer. E ele é a esposa dele. Essa menina é a que é filha do seu principal sobre isso. Olha aí, que Deus. Deve conhecer, sim. Aqui, ó. Esse conhece. Eu falei que é filho desse que eu te falei que é mestre de obra, seu Luiz. Aqui é o Wader. O pai dele morava lá no BNH, que ele é filho da Fonfon, que é enfermeira. Pô, não sei assim. A mãe dele é enfermeira, Fonfon. Posso, de repente eu já vi ele na rua já, mas não tô lembrando muito não. Seu pai não fica dele na é rua? O filho da mãe dele é Fonfon. Né? Muito boa pra cacete. Ele é enfermeira lá no consultor. Agora ela não mora aqui mais não, agora ela tá morando aqui no... Como é que é o nome da rua que ela mora ali, cara? Pô, vai esquecer. Tem um camarota? Aham. Tá vendo um camarota ali, não sabe? Sim. Naquela rua em frente do camarota ali. Ali é... E a ponte de ferro ali? É a ponte de ferro aquilo ali? Aqui mesmo, o Tamaraxi, pra baixo um pouquinho do campo, pra cima ou pra baixo do campo de ferro ali no camarota. Aí só numa ruazinha lá pra cima do ferro lá, agora ali é mais. Ah, tá. É, tem ponte de ferro e ali tem o Bela Vista também, né? Tem ali é Bela Vista? Rua do meio ali, né? Depois não, da... mas é de frente mesmo. Passou o camarote do lado direito, só de uma rua cortinha ali. Eu esqueci o nome daquela rua ali. Eu esqueci o nome da rua. É, tá vendo só atrás aqui por causa do ônibus, tá vendo? É. Deve ter o ônibus na frente ali. Eu falo muito, né, meu professor? Não, mas assim que é bom, hã? Cara. Assim que é bom, pô. Pô, mas tu tá cansado de que eu vi Lolo? Nada, pô, que isso, pô, vou te falar. Hoje acho que foi tu foi o único que conversou. É mesmo? O resto tá todo mundo com a cara no celular, não conversa não, cara. Conversa não. Pessoal, hoje em dia acabou. É, botei meu celular, mas eu só tirei o celular pra te mostrar a foto desse conhecido um colega meu, mas. Eu não sou, né? Quando eu tô trabalhando, eu ligo.
Eu já penso assim, já falo para não me ligar. Se me ligar, eu não vou atender. É isso aí, cara. Hoje em dia, trabalho, né, cara? Eu pô, tô trabalhando, cara. Hoje a pessoa pode estar do teu lado, ela tá te mandando um WhatsApp. É, pô. Não tem lógica, né, cara? Pô, é foda, né? Acabou aquela parada de conversar, né? Tá, acabou. No olho, tudo. No olho, pra ver se a pessoa tá falando a verdade. É, não, acabou. Não sabe mais não, cara, foi tempo. Até mesmo, pô, tem aplicativo aí, cara, negócio de... Já viu o negócio de Tinder? Já. Pô, tu marca com a mulher ali, tu já sai e já... Pum, acabou, não tem aquele negócio de não tu... Não, não esse Tinder não vi ainda não. Não viu não? Não vi ainda não. E também tem um negócio aí de uma mulher de programa aí, negócio de como é que aquele cara falou o nome, cara. Negócio de pessoal mesmo. Você tem que botar, não sei se entra no. Não sei se é no. Ele falou, cara. As meninas aí que tem prensa e o cacete tudo de Petrópolis. Eu falei, ah, cara, não vi ainda não, velho. Só tô procurando fruta não. Tô separado, entendeu? Uhum. Eu tenho dois filhos. Aí eu trabalho, pô, meu dinheiro eu tomo minha cervejinha, pago pensão. Uhum. Ajuda meus filhos, e minha vida é essa, pô. Eu vou pagar, igual eu só vou ter uma mulher de R$200, eu não pago não, meu irmão. Aí não pago, meu parceiro, não pago. Tá certo. Quando banho lá, tomo banho e jogo o jogo aqui dentro do ralo. É, rapidinho. Rapaz, tá maluco? O dia tá difícil pra caraca, né? Porra. Ele tá mais difícil que mulher. Porra, e vai ser até melhor, pelo menos eu sei que não for ali, eu sei que ninguém vai engravidar no ralo, né? Porra. Isso aí. Agora, pô, sai fora, pô. Aí tu pega uma doença aí que eu não sei. Hoje não, hoje em dia tá demais, cara. Né? Aí tu vê a mulher bonita. Pô, mulher bonita, mas tem que mulher bonita. Porra, é mais bonita, pô. Também de saúde é pior do que até ninguém quer ser, rapaz. Como diz outro, tá feia, ninguém quer pegar, né? É. Aí bonita todo mundo pega, né? Pago não, cara. Eu não pago R$200 sem comprar. Sobe aqui, né? É. Eu não pago R$200 sem comprar, não. Pago mesmo. Pô, tá doido. Pago não. Caro pra cacete. Pago mesmo. O que eu te falo, o dinheiro tá mais difícil de tá arrumando que a mulher. Eu acho que é, rapaz. Mulher, tem muita mulher aí, ó, que tá doida aí atrás de homem aí e não consegue, né? Pô, esses dias foi de dia. Eu tô mentindo pra tu, não. Juro por Deus, não tô mentindo pra você. Foi de dia. Eu dei quinta, né, dia? Tem um pessoalzinho que eu conheço. Ela falou, pô, aí tu me dá 100 metros pra dar um monte de plantão pra esse cara maluco. Eu falei, pô, se tiver me em casa aqui pra gente pensar pessoalmente, eu falei, pô, 80 certo. Ela vai pra mandar um monte pra mim, porra, vou te dar 100 reais. Pô, no último eu pego essas fotos que tem no celular aí, pô. Porra. Essa mulher é top, né? Porra, que top, cara. Só pra fazer um nudezinho só, pô, me dá 100 conto, ah, foi, tá maluca. Não dou não. Agora, era igual o defeito de rato, disse que eu vi uma menina ali, imagina uma mulherzinha, como é que viu? Aí no bar do Luizinho ali, na parte do peso ali, vocês conhecem, marcaram ali.